Angel B. Sem vocês! Bom dia! Bom dia, galera! Bom dia, Angel Mix, que tá ligado em mais um dia, assim, digamos, fosforescente, né não? Não é que a gente fala fosforescente, eu também tô pegando esse clima já. Mas o dia de hoje vai ser colorido, vai ser assim, dourado, vai ser prateado, vai ser da cor que você quiser, vai ser show! Show de outro mundo. Se você quer mais, aumenta o som da sua televisão. Pode começar a dançar. Soltar a franga, não fica com vergonha não. Porque aqui só não é criança quem não quer. E se você quer, se solta, libera. Isso, canta parabéns, manda carta, manda e-mail, canta as músicas, torce com a gente. Porque amanhã é toda sua. Ela é Mix, Mix 97. Pra galera, segura aí a tudo.
Tchangal, gente. Você viu uma foto minha que tava ali naquele canto? Era eu mesma aquela lá, Xandi. Um desenho, cadê? Até jogaram fora, porque então denigra a imagem. Olha! Quem é esse aí? Sou eu? Ah, sou um anjo. Ah, mas tá escrito Angélica do lado, por isso. Ah, é meu anjo, meu anjo. Meu anjo, tá assim, não, agora entendi. Agora entendi, tem um negócio atrás, entendemos agora. Calma, fica calma, Celia. Fica calma, eu também achei que era eu ali, eu também achei. Mas tudo bem, obrigada pelo meu anjo, muito obrigada. E você, já mandou sua carta com o anjo? Com as suas mensagens, com a sua brincadeira brasileira? Não! Então, olha o endereço aí. Caixa postal 34.130 Rio de Janeiro. 34.130 Rio de Janeiro. Estamos esperando a sua carta aqui, tá bom? O robô vai vir todo contente. Tec, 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 batendo lá, tá tudo gelado. E trazer a carta pra você. Falou, falou? Vamos lá então, galinhas. Atenção, quem conseguir pegar mais ovos e colocar no nosso ninho, vai ser a galinha vencedora, vai ser a sua laranja. Atenção! Vamos lá, atenção, posições. Posições, alô, galinhada! Eu já falei! Atenção, preparar, apontar, conta aí, PC! 5, 4, 3, 2, 1. Tudo bem, tá, só pra variar. Aham. Olha o tombo da galinha. Ai, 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 PC, tá mal, tá mal. Foi você com o cinema, começou invertido, PC, por isso. Vai lá, oi, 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 oi. Isso. Bonito, voltou. Isso, vai. Não, vou. Caiu, vamos lá, rápido, galinha. Olha o seu relógio. Um minuto, só ela colocou só um ovo. Vamos lá, galinha, vamos lá, azul. Vamos lá, galera. Ovo, vamos lá. Atenção. Olha a musiquinha da galinha. É a galinha azul. Ai. Galinhaço desequilibrado. Completamente. Atenção, olha o tempo da galinha. Olha a galinha doida. Vai, doida. Galinha essa. Levanta a galinha. Muito bem. Levanta mais. Olha o tempo. Faltando 30 segundos, ela conseguiu um ovinho só. Vamos lá, galinha azul. Vambora. A galinha se joga. Ela se joga. Vambora, atenção, é agora. Atenção, vai lá. É um, é dois, é três. Iniciar a contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E acabou! Ela conseguiu? Dois ovinhos mole, ficou fácil. Ficou ovo mexido pra galinha laranja. Se ela conseguir, três ovinhos da vencedora Jana. Preparada, Janaína? Prontérrima. Vamos ver a galera então, prontos? Atenção, vou contar igual ao PC, hein? 5, 4, 3, 2, valeu! Vai. Rapidinho. Um já foi. Atenção, rápido. Olha o tempo, isso, não desequilibra não. Boa! Ah, voltou. Calma. Atenção, ela já vai empatar. Empatou! Mais um e ela ganha. Começou a cair. É impressionante, no segundo ovo elas começam a cair. Faltando um minuto. Que mulher é essa, mais desequilibrada que a galinha. Vamos lá, atenção. Vai, Janaína. Calma, Janaína. A galinha comeu muita gemada hoje. Vamos lá. Calma. Aí, calma. Vai. Aí, mais um ovo aqui. Se ela voltar agora, ela já venceu. Já são três ovos. Aí, muito bem, levou a galinha. Atenção. E... dois ovos pra equipe azul. Três ovos pra equipe laranja. Que é a medalha de ouro. Parabéns, baixa aqui, galinha. Valeu. Medalha de ouro pra vocês. Valeu, Daniele, obrigada. Parabéns, tá? Vou botar na crista aqui, ó. Daqui a pouquinho você tira e mostra seu rostinho pra todo mundo. Kelly, obrigada, viu, pela participação. Valeu, a galinha azul também. Realmente, a galinha laranja arrepiou, né, Sueli? Valeu, beijo. Valeu.
Valeu! Cadê a galinha laranja? Cadê? Cadê toda feliz comemorando com a galera? Lá vai o ovo da galinha! Atenção! Atenção. A equipe laranja é campeão! Valeu! Agora tira essa máscara toda! Mostra quem você é! Mostra quem é a campeã da galinha aqui! Ah, grande vitoriosa! Agora sim! Agora sim! Rebentou! Então tá, né? Vou lá eu pra esteira, passear na esteira, fazer uma... Gente, que isso? Olha eu, o estado. Tô parecendo uma galinha ali, toda torta. Gostei, deixa eu ver. Miss Brasil 2000. Aquelas que choram, né? Dá um beijo. Deixa eu colocar bonitinho, deixa eu colocar bonitinho. Zeta. E agora nós vamos fazer uma viagem alucinante ao mundo das Arábias e viver situações inéditas aqui, no seu Game Mix. Esse game que você está vendo vai te deixar pra lá de Marrakech. É o Prince of Persia, ou Príncipe da Pérsia, um jogo de aventuras na Terra das Mil e Uma Noites. Esse aí é o príncipe em pessoa. Ele podia estar tranquilamente curtindo as mordomias do palácio, mas ele gosta mesmo é de adrenalina. E nós também. Então vamos nessa. Para pular, use o B ou aperte o botão direcional para cima. Mas atenção, nosso nobre herói só consegue pular quando guarda a arma. Para isso, aperte o botão direcional para baixo. Depois de pular, aperte de novo o botão B para segurar na outra borda. Depois, direcional para cima para ele subir. Pronto, passamos para o outro lado. Ah, vida dura do nosso herói. Tem sempre alguém querendo pegar o pobre coitado. Opa, o príncipe sofreu um acidente, mas não se preocupe. Ele continua vivinho da Silva. É só apertar a tecla Start, que ele se levanta, sacode a poeira e segue em frente. Nessa ponte, o negócio é não perder tempo. Depois de detonar o último inimigo, guarde a arma e corra para a esquerda para pegar o barco que tá zarpando. Ai, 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 será que vai dar tempo? Ufa, que susto! Bem, conseguimos chegar à segunda fase nessa praia paradisíaca. Mas se você quiser chegar a ela sem passar por todo esse sufoco, use a password CFDKJK. Valeu, galera! Doidão, doidão ele. É o Canu doidão. Gente, tem que ser doidão mesmo, olha lá. Tudo bagunçado, tudo dançado ali. Agora, quem fica doidão no Canu doidão, você já sabe quem, né? São eles aqui, ó. A gatinha número 1, a gatinha número 2, o gatinho número 3 e o gatinho número 4. Eles vão ficar doidões de verdade. Por quê? Porque eles vão levar suquinhos deliciosos no cabelo, no rosto. É uma delícia, gente, uma delícia, mas tudo em nome da torcida, tudo em nome da medalha de ouro. E quem vai levar essa medalha de ouro? Será o laranja ou será o azul? Não sabemos, mas vamos saber. E tudo depende da pontaria dos colegas deles, que estão lá em cima, olha lá. O azul tá mais animado, aí qual é teu nome? Bruno. Como? Bruno. Bruno. É. Representando o laranja, o? Rommel. Rommel! É. O Bruno representando o azul e o Rommel representando a equipe laranja. Quem é que vai se dar bem aí? Ah, então é o seguinte, cada um vai ter 5 bolas pra jogar e quem acertar a cabeça do adversário com essas bolas lindas e cheirosas vai estar marcando pontos.
quem marcar mais pontos, ou seja, acertar mais cabeçola, assim, vai ser o vencedor, ok? Vamos ver se vai ser você, Bruno ou Rômulo. Atenção, para o ímpar pra ver quem vai começar. Atenção, vai, par, ímpar, vai, fica. Ímpar, ganhou ele. Começamos com Laranjinha, com Rômulo. Alô, Laranja! Os dois viram de costas, por favor. Só quando eu apitar, Romeu, que você vira de frente e joga a bola em qualquer canudo, ok? E vocês aqui vão ficar rodando rapidinho, sem medo de cair. Se cair, levanta, dá a volta por cima. Começa com o Romeu. Não, todas as cinco bolas com você. Quando acabarem as cinco bolas com você, é que nós vamos começar o azul, ok? Você primeiro. Primeiro é o Romeu. Sou eu não, eu tô aqui. Vamos lá. Atenção, preparados? Rodando, galera. Vamos lá. Joga, Romeu. Vai, qualquer canudo, qualquer um. Não. Ele não marcou ponto, tem mais quatro. Vai, sentou. Joga. Vai, Romeu. Vai, cara, é você, Romeu. Acorda, meu filho. Muito bem. Que banhão, aí, ponto. Sentou. Jogou, Romeu! Vai. Pronto, cara! Só dá ela! Tiro. Só dá ela lá, o alvo é ela, não tem jeito! Já jogou três bolas e acertou duas! Faltam duas bolas pra ele! Senta! Ai, eu que tombo! Vamos lá! Jogou! Caramba! Ela caiu e ainda levou ainda, beleza! Vamos lá! É a última jogada do Romeu! A música enganou! Vamos lá, agora! Sentou! Vai! Joga, Romeu! Vai, Romeu, você acertou duas, só até agora é a sua última bola! Não! Ok, a equipe laranja conseguiu dois alvos, ok? Vamos ver se a equipe azul consegue mais de dois alvos. Será que consegue? E aí, torcida, consegue ou não? Vamos ver. Preparado, Bruno? Atenção, rodando, galera. É a vez do azul agora. De costas, Bruno, de costas. Isso. Vai. Olha o tombo. Sentou. Jogou, Bruno. Vai. Tem que acertar mais de duas costas. Algum? Muito bom. Muito bem. Um ponto, já começou bem o Bruno. De costas, Bruno, não pode olhar. Vai parar a música e parou a música e já foi, senta lá. Joga em qualquer canto. Vai. Duas bolas e uma certa. Um alvo certo. Vamos lá. O alvo dele é o laranja. O alvo dele é um gatinho ou uma gatinha de laranja. Jogou. Vai, Bruno. Atenção, jogou. Bela pontaria. Já empatou. Se ele acertar mais uma, ele é o vencedor. Vence a equipe azul. É azul, laranja, galera. Acertou. Vai. Não. Até agora, dois, duas certas e duas erradas, não é isso? Essa é a última bola dele. É a última bola. Se ele acertar essa, o azul ganha. Se não, dá empate. Você não parou ainda não, vocês vão. Vambora. Vai lá. E sentou. Senta. Jogou. Vai. Aê. Ponto. 3-2 pra equipe azul, que é a vencedora. É campeã. Valeu, Bruno. Parabéns. Aqui, medalha de prata pro Laranjinha, Melecário, Eco pra você também, né? E medalha de ouro pra Juliana e pro Felipe Melecados. Carlos. O quê? Dá um beijo no Carlos. Você quer dar um beijo no Carlos? Vem cá, Juliana. Mas olha, mas é um beijo assim bem gostoso mesmo, bem melecado. Olha ele ali, ó. Vai, adorei isso. Ai... Olha lá o cara. Não, e ele ganha o beijo rindo, né?
O Coisa que tá adorando, né? Ó, todo meu lado, ele tá lá, feliz, feliz. Parabéns, Bruno, obrigada, Romeu, pela participação. E aí, quem tá doidão aí pra brincar no nosso Canudo Doidão? É muito bom ficar doidão no Canudo Doidão, não é legal mesmo? É misturar tudo isso, é fazer um mix de emoções com música, com Canudo Doidão, com torcida, e tudo isso tem pra você hoje aí. Se liga que tem mais, olha só, fica de olho, fica. Ó. Agora, por exemplo, é só contar limão, né? Ainda hoje você vai curtir com a cara daquela galera que tem que ficar esperta pra responder tudo bonitinho na nossa pergunta torta. Mas agora se liga porque você vai curtir de montão o nosso grande colega, o Máscara. Sacou, né? Hoje tem muita curtição. Vamos lá! Olha como ela samba, olha como ela brilha, olha que maravilha. Essa crioula tem o olho azul, essa loirinha tem cabelo bom brilho. Essa mulata é da cor do Brasil. A cozinheira tá falando alemão. A princesinha tá falando no pé. A italiana cozinhando feijão. A americana se encantou com Pelé. E as nossas sogras 97 são de outro mundo, gente. Gostosas, olha lá, saborosas, melecadas, eco, eco, eco. Vamos combinar uma coisa: cada totada que a equipe adversária levar, vocês vão dar aquele grito de eco. Vamos lá, atenção. A galera do laranja, 1, 2, 3 e... Eco! Agora a galera do azul, atenção, 1, 2, 3 e... Eco! O laranja... Eco! O azul... Eco! O pessoal de casa... Eco! Ah, rodaram bem. Vamos lá então, é toca tudo que é lado agora. Regra número 1, mão para trás. Regra número 2, a primeira resposta é a que tá valendo. Regra número 3, se ninguém responder, as Angels se deliciam dando torta em vocês, ok, Bruna? Ok, Daisy? Vamos lá então? Atenção, atenção, pergunta agora. Volta Redonda é uma cidade do Rio de Janeiro. Qual é o brinquedo que volta ao mesmo ponto depois de arremessado? 5, 4, 3. Bumerangue! Certa a resposta. Toca. Muito bem. Vai. Ai, ai. Agora, galera do azul. Ai, que eco, eco. Vambora, atenção. A capital do estado de Sergipe é Aracaju. Que fruta é conhecida por sua ação calmante? 5, 4, 3, 2. Diz, Alessandra. Maracujá. Qual? Maracujá. Caju! Caju! Não, você falou maracujá. Agora não adianta mudar. Não, você falou maracujá e tá certa a resposta. Ah. Vamos lá, vai. Deixar vocês calminhos. Porta mesmo. Todo mundo calminho. 1-1, empatado agora. Atenção! A lenda de Papai Noel foi inspirada em São Nicolau. Qual a capital do Rio Grande do Norte? 5, 4. Natal. Certo, muito bem. Muito bem. Então, vamos lá, o Wanderson e o Alessandro. Atenção, pergunta pra vocês. Au, au, au. Por enquanto, nosso placar tá com 2-1 pro laranja. Atenção. O galo é o símbolo do Atlético Mineiro. Qual jogador que ficou conhecido como o Galinho de Quintino? 5. Diz azul. 5. Certa a resposta. Alessandro. Yeah, yeah. Olha a torta. Vai. O cara é sensacional. Vamos lá. Empatado agora. E a galera diz o quê? Compra eles, André e André, são os Andrés.
Agora, quem acertar essa pergunta vai levar a vitória. Vai levar a medalha de ouro pra equipe, porque tá empatado, ok? Atenção, atenção, pergunta. O Sena é um rio que atravessa Paris. Qual o tricampeão de Fórmula nascido de Fórmula 1 nascido no Rio de Janeiro? Diz, André. Senna, Ayrton Senna. Nelson Piquet seria a resposta. Tota nele, vai. Medalha de ouro pra equipe azul. Isso é pela galera. Mãos pra cima pra receber o nosso convidado especial 97 com ele, 97 com o astral, com a música, com o sucesso de nada mais, nada menos. Pode levantar a mão, levanta aí, vai assim ó, isso, é o Martinho, sabe da onde? Sabe da onde? Martinho Davi! Disco, tá delícia, tá gostoso? Tá bem delícia, bem gostoso. Olha aqui, beleza. Tem 12 músicas, é isso, esse CD? 12. E todas elas com essa super participação. Essa aí, exato. Não é não? É. É devagar, é devagar. E... Olha, galera. Sabem tudo. Agora 97... Beleza. Começou com o pé direito, eu tenho que dizer uma coisa que eu já sei. Ah. Que o 97 vai ser maravilhoso. Deus quiser, obrigada. Falou. O Feliz seu, tarde. Nosso 97 vai ser maravilhoso. Se Deus quiser, muito obrigada pela participação. Mais uma vez aqui. Voltem sempre. Feliz tarde. E muita saúde. Valeu, obrigada pelo CD. Lindo, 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 colorido. O nosso 97 vai ser show pro mundo, com certeza. Agora, por exemplo, tem aquele sucesso 96 que pinta em 97 pra você, com altas mudanças legais. Você quer ver? Quer? É só fazer uma mágica aí. Plim, tá aí. É a caça-talentos pra você, pintando na sua TV. Chama a galera, almoça assistindo. Se você quer ver alguma participação pra live especial no caça-talentos, manda sua carta, seu e-mail. Nós vamos convidar o ator que você quiser pra participar, ok? Tô jogando a sua cartinha aqui. Valeu a galera que veio curtir mais uma festa. Mix, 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 mix.